met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know it. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I'd never show it. But I wanna stay with you until we're growing old. With some breakfast in bed, I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I'll forget that I'm older. I wanna dance with you right now. And you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. Ghost, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're growing old. Just say you. Mais palmas, todo mundo vem aqui pra pista, todo mundo. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, listening to
favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a lover to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Hearts alive, fire storm.
tudo pra dizer. Mais tempo, quero falar com você. Desculpa, ser assim, não quero atrapalhar. Só me escuta, deixa eu terminar. Conseguiram chegar? Sou eu, meu coração assim. E se eu for ainda não perceber, então quando eu voltar pra você, e quando eu voltar pra você, e aí? Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Então quando eu voltar pra você, então quando eu voltar pra você, diz, volta comigo, bebê. Ok? E eu vim com a cor de madrinha. Eu não era nem madrinha, eu vim com a cor de madrinha. Pra ser confundida mesmo. Segue, papai. Parei, pensei, quase tá vendo. Será que eu vou passar a ver? Será que eu vou ficar de boa? Beijando o outro lindo, você que é outra pessoa. Não, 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 já pensei a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber e passar. Eu sou bem na sua mente, cê tá batendo muito mais que grave. Você, enquanto eu sou no paredão, eu posso ter uma mão de estrelas. Thank you.
especial, além da gente, para um irmão, amigo, sócio e padrinho. Ele deixou tudo, mora em outra cidade, o aniversário dele, para vir para cá. Hoje é o aniversário dele. Então, Tércio, vem aqui, a gente vai cantar parabéns para você. Ai, Tércio! E ainda faz um textinho, né? Ainda tem seu textinho. Vamos ali comemorar o aniversário. Ele não vai conseguir subir aqui, não, vai? Opa! Pega nada, pega nós ali, sabe ali? Aqui, pertinho, aqui, aqui, aqui. Aperta aqui, aqui. Puxa aqui, puxa aqui. Ô! Vou puxar, hein? Vai aí que tá parabéns. E parabéns pra você. E nessa data. Eu falei parabéns e parabéns pra você. Pessoal, boa noite a todos. Estamos aqui, não pelos meus parabéns, estamos aqui pelo casal, que eu conheço a história, né? Eu conheço todo o trajeto, eu conheço toda a relação, né? Eu conheço toda a relação de carinho, de atenção, de tudo, tá? E hoje está aqui um prazer para mim. Roberto chegou para mim há um ano atrás e disse, ó, aniversário em novembro. E é dia 20, tu vai me dar esse presente, dia 20. Dia do meu aniversário. Não, rapaz, vamos tocar uma festa. Aí o Deus chegou, só tem essa gratidão na igreja. Aí chegou e disse, ó, é o seguinte, tu vai ganhar uma festa de aniversário. Aí o Roberto, mas tudo bem. Ele me convenceu rapidamente, que ele convence muito rápido, né? É um irmão, um parceiro, um amigo, a gente se conhece há mais de 20 anos. Vamos revelar não, porque ele é casado agora, uma jovem, e jovem também, né? Ele ficou mais jovem depois de casado com Roberto, né? Todo mundo conhece o Roberto há mais de 10 anos. Está vendo nitidamente que ele está mais jovem, né? Está mais atlético, está mais na academia, está mais jovem, né? E eu quero muitos anos de alegria, de votos, como tudo foi muito bonito, como o Rogério até falou, rapaz, o Rogério chegou e disse, rapaz, eu fui humilhado porque foi muito voto de amor, foi muita dedicação, muita coisa, rapaz, botou todo o relacionamento no chão. Eu disse, rapaz, realmente a cerimônia foi muito bonita, o casal está de parabéns, tá? Eu estou aqui, não era para eu estar aqui, eu disse, ô Roberto, ele disse, não, vai cantar parabéns, não, a festa é sua, outro dia a gente comemora. Casamento é seu, mas eu estou muito feliz, tá? Vida longa aí ao casal, tá? Muitos anos de celebrações, que venha, como você falou, os filhos e os netos, tá? Isso aqui é um irmão que eu tenho, tá? Tem um irmão que a gente vem na família, e tem um irmão que a gente encontra no destino da gente. É um irmão que eu tenho, sócio, amigo, muito feliz aqui pela felicidade do casal, tá bom? Boa noite, curta uma festa que ele disse que o estoque aqui tá. Tá fantástico aqui de bebida, tá? Parabéns aos dois! Valeu, gente! É. Carinha? É o seguinte, o estoque de bebida tá cheio na festa. Vai começar pelo Galtonizinho, hein, Galinho? Cadê o Galinho? Ele mandou de presente de aniversário pra você. Galtonizinho! O melhor Galtoniz da cidade do Brasil. É pra você. Como você levar lá pra onde você mora? Isso, uma pessoa. Já tem lá também algumas lojas, já tem, alguns lugares. Então vai muito safado, fazendo merchan aqui. Ó. Todo galinho, vai lá fazer merchan, claro, meu pai. Vamos só agora, bota o pé da chapa dançando na boquinha, bota, meu bota. Então bora, deixa na boquinha. Passou de palmas! Eu vou querer, tia, tá na idade não, meu lindo. Só daqui a 10 anos, viu, mamãe? Lindo, eu vou querer, tia. Ah, quer que eu mostre? Então que nem. Meu Deus, o Henrique pegou um caranguejo, minha, você tomou a farinha. A bichinha, meu, olha isso.
Meu maduro jabuti zoado, jabuti camudeu, olhando o meu. Beijo travou de ombro cajá, pele macia, a carne de caju. Saliva pelos gostos do vinho sul. E na morena sentadinha se assim, embora no final do dia. Eu vou lhe desfrutar. E na morena sentadinha se assim, embora no final do dia. Eu vou lhe desfrutar, morena vou pequena. Eu quero teu sabor, aquela roupa neon, não esqueço até hoje. Morena vou pequena, cabe, chama no teu corpo desse. Quer que a roupa dela cabe em mim? Como é que pode? Só eu penso em nascer de novo. Beijo pra você e ovo caja. É linda, será? Vai carne de caju. Saliva, deu gostoso, como disse. Linda, mole, na fruta de nesse corpo. Eu vou lhe desfrutar. Linda, mole, na fruta de nesse corpo. Eu vou lhe desfrutar. Vou lhe desfrutar. Morena, tô pequena. Eu quero teu sabor. Morena, tô pequena. Eu quero teu sabor. Morena. Joguei no meu pé. Ei, para tudo, vai.
que tu já sabe qual é. Então não foi, Beta? E o médico, meu médico era doutor Lipo, ele dizia, pode agachar. O pessoal dizia, não agacha não, vai nascer a menina. Pode agachar. Vai, Amandinha, vai, Amandinha, vai, Amandinha. Vai, Cacacinho. O grato até o rabeta no chão. Faz o teu nome, faz o teu nome, faz o teu nome, faz o teu nome.
o gato até o capeta no chão, vai no chão, vai no chão. E não gosto do que eu gosto. Mas eu nunca vi ontem. Beto, Beto, vem também, vem, Beto, Beto. Bruninho! Bruno, cunhado, Romerinho também, vem, Bruno e Bruno, vem, vem. Os dois mais altos da festa, bora, Bruno e Romerinho. Breno e Romarinho, Bruno e Romarinho. Romarinho em cima da caixa. O copo não, deixa o copo, deixa o copo. Bota aqui, bota aqui, bota aqui, bota aqui. Para botar aqui, ó, bota aqui, ó. Vai dar um golão, é? Último golo. Vira, vira, vira. Oh, meu Deus. Para botar aqui o seu latim, ó. Tá do seu lado. Oh! Meu Deus, que menino alto, meu Deus. Cadê o Romarinho? Meu Deus, tá bem o texto. Bota lá. Bota esse rubro-negro na outra ponta, né? Ele é rubro-negro, não, aqui? Esse aqui é o Fibubro, muito nervoso. Não, eu sei, já sei, minha filha, já levei um baile dele. É seu marido, é? Seu sobrinho? Seu sobrinho esse aqui? Não, minha filha, não pode ser seu sobrinho, ele pode ser seu irmão, seu primo, seu sobrinho. Teu irmão, tua irmã dessa? Ele parece com o Rômulo. Não, parece com o Rômulo. É seu sobrinho? Como é seu nome? Hugo. Hugo, e você? Adélio. Roberto! Como é o final do seu nome? Roberto Neto, né? Ah, que lindo! Ok, parou? Vamos, tá chamando quem, meu filho? Mas no caso, um doido é ele, quem chama é ele? Você quer o irmão dele? O Neto é raparigueiro igual o avô, né? Que nem eu, não, né? Pai, pai, cadê você? Romarinho, cadê tu? Romarinho, Romarinho, vem! Primo! Bora, primo! Papai, cadê você? Tem que dar os três, Roberto. Roberto, pai, filho e neto. Ah, papai. Chegou, chegou, sobe logo! Sobe lá, tá levantando do meu show! Oxi! Me dá aí, me dá aí, me dá aí, me dá aí, me dá aí. Poli! Ô, meu Deus, me chama lá, rápido aqui. Cadê, cadê, cadê? Lá vai Roberto na boquinha da garrafa. Cadê o Bodri? Cadê o Bodri? Eu quero garrafa de Bodri, tá só aí do bar, me manda. E na boquinha da garrafa. Não, hoje para, não, hoje para também nada, tem que ser Bodri. E manda, manda. Desce, mais um pouco. Essa não é diferenciada, viu? Vem aqui. Olha, olha. Teu amigo devolveu, como é o nome dele? Como é o nome dele? Técio, por favor, devolva a garrafa de Botany no bar, que era só brincadeira, viu? Pra poder me errar na contagem. Eu tava só brincando, ele levou a sério. Vai comprar lá no Le Chef, lá no Teto, que vende. Vamos lá? Vai Robertinho na boquinha da garrafa. Vai Robertinho na boquinha do bolo. E desce, mas desce mais um pouquinho. E desce mais. Pedi, pedi pra parar. Hugo e Romero na boquinha da garrafa. Hugo e Romero, vai, vai, vai. Hugo e Romero na boquinha.
Daniel e Roberto na boca da garrafa. Samuel e Neto na boquinha da garrafa. Vai, vai, olha que você, você. E pra cima, seu bobinho. E pra cima, olha que Romerinho tá lindo, você do lado dele. Bruno e Romerinho na boquinha da garrafa. Vai, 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 uau! Bruno e Romerinho na boquinha da garrafa. Vai, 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 vai. E de, desce, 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 desce. Uma salva de palmas! Roberto, eu só queria teu pai pra finalizar, mas ele não veio. Então finaliza você sozinho, vai. Dá melhor que todo mundo, faz melhor, vai. Mostra que você veio. Lá vai o noivo na boquinha da garrafa. E vai, e vai, e vai, e vai. Lá vai o noivo. Meu amigo! Pera aí, outro Roberto, meu Deus, que família! Olha, vou lhe dizer, o noivo é Roberto, noiva Roberta. O pai do, da noiva é Roberto também. O sobrinho é Roberto e o filho vai ser o quê? Roberval, vamos mudar pelo menos o final. Roberval, Robert Wanderson. Hã? Pelo amor da modéstia. Ô família criativa, pediva para cá. Roberto Santos, filho do meu marido. Eu não tenho que falar muito não, porque ó, eu passei. Cadê, cadê a grávida? Cadê a grávida? Tem nome já, bebê? Helena. O meu, eu passei 8 meses pensando no nome do menino. Desisti e botei o nome do marido. Eu sou criativa, vai Pedro mesmo, Pedro. Mas aí eu não botei neto. Eu quis meu nome, então é Pedro, o meu sobrenome e o sobrenome do marido. O avô que escolheu, coitado, o vestido nem existia. Roberto, você também do lado, ó, fica bem legal. Lá vai, Roberto na boquinha da garrafa. Romerinho, eita! Trabalha, viu? Trabalha, Roberto. Ok. Peraí que são muitos momentos nesse casamento, meu amigo. Peraí. Tô ficando tensa, tô ficando tensa. Eu acho que vou fazer a atração principal primeiro. E depois eu faço o buquê e volto pro show. Acho que vou fazer isso, é muita coisa. A criatura fica doida, ok? Bem, em 20 minutos a gente tem um monte de coisa pra fazer, certo? É, em 20 minutos. Bem, meninas, é o seguinte. Tem uma grande amiga da noiva e do noivo, que é madrinha de casamento, que eu conheço de outros carnavais, que já cantou tanto comigo, e que eu sempre disse a ela, você canta lindo. E ela já cantou comigo algumas vezes, sem ensaiar, e dessa vez a gente preparou uma surpresa. Pri... Vem cá, Pri. Oi! Oi! Dessa vez a gente ensaiou, né? Dessa vez a gente ensaiou. Romerinho filmou. Oi. Verdade. Mas eu vou deixar você aqui. Pensa no negócio. Minha gente, e aí a gente pensando o que é que vou cantar. E ela teve uma excelente ideia, que foi homenagear a Marília Mendonça. Difícil, mas vamos lá, né?
Eu vou lhe dar o meu. E eu vou pra ali. Vai! Priscila! Ai! Daqui um tempo você vai se acostumar.
última opção. E agora será que aguenta a barra sozinha? Se sabia de tudo, se vira, a culpa não é minha. O segredo que não vale mais, estou te entregando. Pois a bala da fala e ele ainda sai chorando. Essa competição por amor só se viu pra me machucar. Na nossa mão você agora vai cuidar de quê? De um traidor. Me faça esse favor. Agora, tem, depois de Priscila, tem amigo meu. É meu advogado, né? É. Beto tá fedido. Totalmente direto de Beto. Mas ele tá fedido, Beto. Ele é casado. Ele vai cantar uma música que tem que ser cantada. Aquele cara que no último momento não tá com nós, foi embora, mas é um grande cantor. Representa uma época da minha vida. Meu amigo Caldeni, lá de Fortaleza, ele vai cantar aqui, vem lá. Peraí, calma, calma, que tem a música dela, o último amigo. Eu que meter no seu levantador. Calma. Okay. Eu passo com ela, ela acaba. Deixa eu corrigir. Quando. As duas felicidades, claro. Quem manda é a mulher, pô. Vamos aprender. Carioca, vamos aumentar mais três, hein? Avisa a Dani que eu não combato. Aumenta mais três músicas no repertório aí, viu? Mais três minutos, porque tá contado e a gente tem dois blocos pra fazer, escolhido pela noiva. Todas as músicas novas que tem, vamos lá. Calma, que a sandália dela já tacou. Acontece no show disso. Eu já caí em pleno palco do Cadolé, curtindo na caixa de câmera. Eu caí. Eu levantei e disse, Beyoncé, eu já caí. Miséria, já caiu, não posso cair. Foi? Ok. Nada, vamos. Segue. Tá. Roberto Lins, parabéns. Roberta também, parabéns. Festa maravilhosa, festa linda.
Eu estou muito entusiasmado de convidado para essa festa maravilhosa. E mandar um abraço para o Roberto Ronson, que estava só me esperando eu cantar. Como sempre, sempre aperreando, entendeu? Cátia da Sol também, marcando presença, pessoal de Fortaleza. Eu sou advogado do Roberto, na operação de Fortaleza, que na operação do Recife, eu já quis entrar. Eles não deixam entrar aqui no Recife, com o advogado, onde eu entro. Eu já estou me apaixonando por Recife, que foi maravilhoso. Clarinha, cadê você? Cadê o cabo do som? Cadê o... Vai dar tão gordo na minha voz. Eu... Não é karaokê não, rapaz. Não, filho, não sei nem dizer. Não está na pastor, que negócio nem mesmo da música, na verdade. Essa música vai pra Dani, personal, que tá lá no Clube Meridional Carneiros. Rafael e Bernardo, que tá ouvindo de lá. 401 Bloco C. A culpa é deles, se o som que vai chegando. Eu estou curtindo ele lá você, Clarinha. Eles não vieram pra cá, Clarinha. Eles não vieram porque estão tudo de bermuda. Não tem roupa. Meu bem, você foi pra mim, meu brinquedo, meu anjo, querubim, meu segredo, abraça pra mim, meu amor mais louco. Até de todo mundo, e também algo pra gente brincar, uma criança pra gente adorar, tudo, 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 tudo. E você não gosta mais, me diz que eu não vou me dar amor. Quinta-feira a gente estava na gravação do DVD do Limão com Mel e quando eles fizeram essa música, eu sempre vi, eu sempre vi. Você tem direito sobre mim. Pessoal de Fortaleza, você abriu todos os amigos pra me dizer. Janeiro, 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 janeiro. Deixa louco. Olha que Brasil! Olha a sanfona.
E dali uma
E tô indo lá, e tô em play. Vai, vai. E tô indo lá, e tô indo lá, e tô em play. Vai, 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 vai. Eu sei que destruiu a bosta. Uma salva de palmas, quem é, Beto? Quem é? Simbora, Link! Seguinte, eu vou fazer um golpe, hein? Então, na ponta. Ei! Oi! Oi! Oi, joga amigo aí! Eu vou jogar assim, ó. Meu filho, só que logo esse negócio, você não acorda. Ritolinho, uma! Ritolinho, uma! Prepara! Prepara! Uma! Prepara que agora é hora de todos os poderosos. Vai! Bora! É boa! Um! Dois! Três! Ele pega o amigo da sua pessoa. Duval, cadê o voto? É por uma conta. Jesus! Link! Tô chegando, hein? Vai! A sua vida veio me falar. Logo depois que você foi me desabafar sobre nós, que o pacto na minha frente era fazer parte do caminho teu. Era a beira do caminho, era a minha vida, era a minha vida, era a minha vida. É que com ele você tenta comigo, você chega com ele. Porque ele não vai ser. Ele recolheu uma pele na pele dele. É que com ele você tenta comigo, você chega com ele. Yeah.
de você. Você fez até me feliz de conviver. Eu te amo. Era você noutra mesa, acompanhada. E esse coração apaixonado de você, tudo te reparou. Você! E lá do coração da tua história. Dizer que esses dois que eu acompanho na relação desde o início, no amor desde o início, eles estão desde o início, hein? Tudo no excesso, a gente já teve, a gente já virou noites juntos, várias noites. Beta e Roberto, beijo pra vocês! Beta, eu tinha que fazer todas essas músicas, mas tem mais uma que ela pediu também, eu vou sair com essa música que ela pediu. Tudo isso é botado no repertório por conta dela, viu? Essas todas agora. Vou puxar agora. Senta, você. Oi! Pega o celular de pele e filma isso, vai! A gente tem que ir, que tem o som e esse de uma da manhã. Tem que correr! Yeah.
Thank you.
Eu vou te levar pro cima.